Para evitar casos como esse em Matipó e outras cidades, existe a atendente virtual Frida, a escrivã do Departamento de Polícia Civil, Ana Rosa Campos, lotada na Delegacia Regional de Manhuaçu, criadora do canal de comunicação, foi a ganhadora do prêmio Inovare na categoria Justiça e Cidadania. Para falar mais sobre esse assunto, vou chamar aqui de volta a Vivian Dias. Premiação importante aí, né, Vivian? Com toda a certeza, Nico, super importante, viu? E olha só, o Inovare recebeu 634 inscrições para 14 categorias. E o projeto Chame a Frida ganhou na categoria Justiça e Cidadania. A Frida, ela é uma atendente virtual de um aplicativo de mensagens que atende mulheres vítimas de violência doméstica e é monitorada pelas equipes policiais da região, Nico. E olha só, a solenidade, né, de premiação das 14 categorias foi transmitida pela internet. E a cerimônia foi realizada de maneira virtual por conta, né, da pandemia do coronavírus. Criado em 2004, o prêmio Inovare tem como objetivo o reconhecimento de práticas transformadoras que se desenvolvem no interior do sistema de justiça do Brasil. Nico, um prêmio, igual você falou aí, super importante, viu? Volto com você. É super importante, é um prêmio de destaque e a gente aproveita aqui, né, para fazer aqui a nossa felicitação pública em nome do jornalismo da TV Leste, em nome da equipe do Balanço Geral, claro, para dizer, né, todos a nossa alegria. Coloca aplauso aí, Gabigol, pela iniciativa, né? Às vezes a pessoa cria uma coisa e não tem ideia da importância que é aquilo para o ser humano, né, para o outro, né, o benefício do outro. Esse reconhecimento é muito bem-vindo, né? E tomara que o governo do estado também, eu sei que tem muita gente que acompanha o Balanço Geral, né? É o chamado rádio escuta, né? Eu chamo de copiadores de notícia. Eles dão notícia de tudo que a gente fala aqui, ó. O Nicomedes falou mal do senhor lá em Valadares, governador. Vai dizer como o governador não tem meu número, ele não vai ligar reclamando. Aí, esses copiadores da notícia vão mandar o governador. O Nicomedes falou pro senhor dar uma moral pra policial lá de Manhuaçu, que foi premiada lá, recebeu premiação em nível nacional, atendente virtual Frida. Esse prêmio foi coroado lá pelo Inovare. Aí o Nicomedes falou, governador, preciso conferir também a medalha, a Alfério Tiradentes, para ela aí. Uai, é assim que funciona.